Olá, pessoal. Estamos aqui para mais uma aula de história e falar sobre um tema tão importante. Hoje nós iremos destacar sobre o processo de independência do nosso país. Só que é um processo longo e dentro desse eixo temático, que é a história do Brasil, ele precisa ser contextualizado. Por mais que a gente tenha acabado aí de passar por um feriado que remete a esse período que é o 7 de setembro, ele precisa ser construído e desconstruído para que vocês possam compreender que nada na história assim se dá como coisa em curso ou de forma aleatória. Então, a ideia nessa aula é conhecer a história da independência do Brasil e a importância deste acontecimento no processo de formação social do nosso país. Então, eu vou convidar vocês agora para a gente ver a história do Brasil, do período joanino até o Império e, além disso, entender como todo esse processo ele é naturalmente importante para a nossa formação enquanto nação. Vamos lá? Então, vejam só. Os antecedentes históricos, eles são muito importantes para que a gente consiga compreender que a história da independência do Brasil, ela começa a ser construída a partir de uma série de acontecimentos e que esses acontecimentos eles vão ser primordiais para desencadear nesse 7 de setembro que a gente comemora ainda hoje. Então, assim, se pudermos pontuar, a gente começa falando sobre os conflitos ali no continente europeu, sobretudo pós aquele processo de revoluções, da Revolução Industrial, a Revolução Francesa, a Revolução Inglesa, todos esses conflitos ali vão desencadear em pensamentos e em novas formas de organização social que diretamente vai contribuir para que haja acontecimentos que foram primordiais para que o 7 de setembro aconteça. Como, por exemplo, o bloqueio continental, que se dá no ano de 1806, a vinda da família real portuguesa no ano de 1808, a abertura dos portos brasileiros às nações amigas, a criação do Reino Unido, Brasil, Portugal e Algarves, a Revolução Liberal do Porto e, finalmente, a proclamação da independência em 1822 pelo então príncipe regente Dom Pedro I. Mas só que todos esses acontecimentos eles são repletos de significados e também estão envoltos de um emaranhado de situações que possibilitaram que eles acontecessem. E é isso que a gente vai ver agora. Observem só. Quando eu coloquei lá no início que os conflitos no continente europeu é o primeiro ponto para a gente entender como essa independência ela vai ser construída, não é à toa. Na história ou a historiografia recente, ela consegue trazer um novo olhar para esse movimento histórico. Porque durante muito tempo foi-se pensado que, ou foi-se discutido e foi trazido também para o conhecimento de todos, que a independência ela era fruto de um desejo de um soberano, no caso Dom Pedro I, por conta do seu envolvimento sentimental com a terra onde ele estava, que era o Brasil. E os estudos da história foi nos mostrando que não, que os conflitos europeus ali do século XVIII, eles foram importantes e podem ser considerados
precursores ou iniciais para que desencadeasse nesse entendimento. Porque o que que acontece? Toda aquela revolução cultural que o continente europeu vai passando, aquela discussão sobre o autoritarismo o direito divino, o autoritarismo dos reis, através de um despotismo esclarecido, eles começam a ser contestados. E novas formas de governos ou de governar passam a ser pensadas. Então, Napoleão surge nesse contexto, ou o Império Napoleônico, né? E o que, professora, Napoleão e esse conflito tem a ver com a independência do Brasil, que acontece tanto tempo depois? Vejam só, o Império Napoleônico, ele estava, e vocês podem observar aí na imagem, ele estava para além do limite do Império Francês. Então, Napoleão foi um imperador francês que teve ali durante algum tempo o domínio de toda essa região, porque havia discussões e havia embates políticos, sociais entre a França e o Reino Unido, por exemplo, e a partir desses embates, desses entraves, foi se pensado, o Napoleão pensou como é que ele poderia atingir comercialmente o Império Britânico, porque o Império Britânico, ele previa ou ele impusera sanções ao Império Francês. Então, criar um bloqueio para que algumas nações não comercializassem com o Reino Unido era um embate direto para enfraquecer o Império Britânico. Então, essa estratégia ela vai ser decisiva para que uma questão primordial no processo de independência do nosso país, ela pudesse acontecer, que é a chegada da família real aqui em 1808. A chegada da família real, ela é essencial para que ela chega em 1808, mas em 1822 desencadeia o processo de independência. Então, não haveria uma independência sem a vinda dessa família real, porque todo o movimento de organização para que culminasse com essa independência, ela começou a ser gestado, no sentido de passou a ir sendo produzido com esse movimento aqui da chegada da família real. Então, em 1808, na verdade, em 1807, porque a carta que o imperador, o Napoleão, ele institui criando esse bloqueio continental, ela é de 1806. Em 1807, aproximadamente ali em setembro, o rei Dom João VI, junto à sua corte, decidem, apoiado por outras nações europeias, fugir para sua mais importante colônia, que era o Brasil. Então, eles vêm de Portugal em 1807 e aportam parte da frota, aporta em Salvador em 1808. E essa chegada, em seguida eles vêm para o Rio de Janeiro, que era então capital do Império, essa chegada foi importantíssima, porque a partir disso houve uma mudança, tanto do ponto de vista econômico como do ponto de vista social, é enorme. E mudou-se costumes, mudou-se organização administrativa. Essa família real aqui no Brasil, ela vai modificar, vai trazer transformações tão profundas do ponto de vista social que não dava mais para dizer que a colônia era a mesma. A colônia, ela teve que se adequar a essa nova
essa nova estrutura. Então, o que é que acontece? Em 1810, há o Congresso de Viena, mas um dos primeiros, antes da assinatura lá no Congresso de Viena, uma das primeiras ações do rei, que no caso é o príncipe, o Dom João VI, é abrir os portos às nações amigas. E o que é que essa carta ela representa de tão importante nesse processo? Vejam só, o Brasil até então era uma colônia portuguesa. E sendo colônia, existiam leis que restringiam, ou seja, que proibiam ou que limitavam o comércio da colônia com outros países. Era proibido. A colônia só podia ter comércio direto e ser subordinada com a metrópole, com Portugal. Então, abrir os portos para as nações amigas era dizer que o comércio iria expandir. E isso é importante porque, a partir de então, a elite colonial que vivia aqui começa a ganhar força econômica. Então, em 1815, lembra que eu falei do Congresso de Viena? O Congresso de Viena vai ser uma reunião onde começa a se observar, olha, existe um rei que não está no seu reino, porque eles vêm fugindo lá de Portugal para não se subordinar aos mandos franceses, e ele não está no seu reino, ele está emitindo as ordens, está governando a partir de uma colônia. Isso não pode acontecer. Então, durante esse congresso, foi-se instituído que, a partir de então, não existiria mais a colônia, não seria mais uma colônia, e sim Reino Unido, de Brasil, Portugal e Algarves. Essa é uma das bandeiras, essa figura que vocês veem aí. Se você quiser, pode ampliar a imagem para que o pessoal possa ver com mais detalhe. Essa imagem é de uma das bandeiras. Nós tivemos cerca de 9 bandeiras até esse modelo republicano que nós conhecemos hoje. E nessa aí você pode ver que ela remonta a um reino. Aí tem a coroa tem esse simbolismo. E está representando também as casas a que ele estava subordinado, que era a casa de Algarves, certo? Então, gente, vejam só, esse processo aí de chegada da família real, instituição de um reino aqui na colônia, ele desencadeou um descontentamento, ou seja, os portugueses que ficaram lá, e aí você pode abrir aqui para mim, eles não vão ficar satisfeitos com essa nova fase com que a colônia ela vai estar passando. E o que é que acontece? A partir dessa insatisfação, desencadeia-se uma revolução lá na cidade do Porto. Não sei se vocês estão acompanhando, mas recentemente aqui ouve-se muito falar sobre a cidade do Porto, que é de onde veio o coração de Dom Pedro I e que está em exposição aí até o dia 6 de setembro, para essa comemoração do bicentenário de emancipação política do nosso país. E o que é que essa cidade tem de tão importante, né? Ela, além de ser o lugar onde aconteceu esse movimento de reivindicação para que a volta da metrópole fosse desencadeada. O Porto, a cidade do Porto, é onde os portugueses, a elite portuguesa que ficou lá, ela vai dizer, não, a partir de então a gente reivindica uma nova situação e por isso teremos a instituição de uma nova Constituição. Então, por isso que nós que chamamos, que os historiadores chamam de Revolução Liberal do Porto. Sabe aquilo que eu lá do início comecei a falar? A influência das revoluções, tanto a Revolução Industrial como a Revolução Francesa, vai desencadear nesse pensamento aí. E esse pensamento, consequentemente, também vai ser importante para que isso acontecesse. A independência do Brasil, em 7 de setembro de 1822.
esse é um dos pontos mais importantes da nossa discussão aqui hoje. Apesar de que eu, de que eu tenha colocado uma imagem do Dom Pedro I, eu não vou centralizar a nossa discussão em torno dele apenas. Houveram uma série de fatores que contribuíram para que o nosso país fosse ou tornasse independente de Portugal e se constituíssem como uma nação. Por mais que nós, historiadores, discutimos, né, que essa independência seja apenas figurativa ou simbólica, é inegável que é algo que aconteceu. Então, a partir da figura do Dom Pedro I, ela é materializada. Agora, só deixando claro aqui, viu, pessoal? A independência do Brasil, ela ocorre formalmente quando, durante uma viagem do Dom Pedro I, a princesa, então, em exercício, que era a Dona Leopoldina, ela chama o Conselho de Ministros e discute com eles a não aceitação da subordinação ao reino português. Então, esse movimento de 2 de setembro, em que ela vai e escreve uma carta para o príncipe que encontra-se em viagem, ele foi necessário para que a proclamação da independência ela se consolidasse. Agora, uma série de outros fatores também contribuíram, porque vejam, aqui em Pernambuco, por exemplo, a Revolução Pernambucana de 1817, a volta da família real em 1821, a própria conjuração de Beberibe, aqui que tivemos na cidade de Goiânia, o dia do fico, tudo isso contribuiu ou foi importante para que a independência ela fosse consolidada. E por que que eu chamo a atenção para esses movimentos? Porque por mais que a figura de Dom Pedro ela apareça como uma figura central em todo esse processo, ou uma das figuras mais importantes, ela dependeu de outros episódios para que acontecesse de outras pessoas. Então, a Revolução Pernambucana, que foi a insatisfação com os altos impostos, com os cargos dados aos portugueses na metrópole, depois que esses portugueses vieram com a família real. Então, o dia do fico, onde o Dom Pedro I rebelou-se e decidiu que não iria, porque com a Revolução do Porto, a elite portuguesa clamava a volta do príncipe, então, o príncipe regente, e ele diz que não volta, que fica aqui no então Reino Unido. A volta da família real e levando grande parte das reservas econômicas da colônia, a insatisfação com os mandos e desmandos dos portugueses aqui, que vai incutinar insatisfação aqui em Goiânia, essa cidade da zona litorânea pernambucana. Tudo isso vai contribuir para que no dia 7 de setembro, já tomado por esse pensamento desenvolvido pelos seus ministros, o Dom Pedro I, ele proclame a independência do Brasil e seja, consequentemente, elevado à categoria de imperador. Nesse ponto, eu gostaria de lembrar vocês, ou de trazer ao conhecimento de vocês, que o Dom Pedro I ficando também foi interessante para ele. Ele não ficou porque tinha esse pensamento bonzinho ou porque era interessante cuidar da colônia, não. Em toda a América do Sul, na verdade na América Latina, o processo de independência dessas colônias já acontecia. Então, o Dom Pedro I ficar e proclamar a independência foi algo interessante, porque foi uma independência proclamada pelo próprio colonizador.
diferente de outras colônias aqui da América do Sul, por exemplo. Então, essa percepção que eu gostaria que vocês tivessem de que o processo de independência do Brasil nos deixou dependente, porque a partir daí há a criação de uma dívida externa que até então não tinha. O Brasil precisou pedir ou recorrer ao dinheiro o dinheiro inglês para poder pagar indenizar Portugal para que ele reconhecesse a sua independência. Então, a figura de Dom Pedro ficar, de ser o colonizador, diferente de outras colônias, tudo isso ele tem que ser visto para a gente não pensar que essa independência foi fruto de uma generosidade portuguesa para com a colônia, certo? E além disso, pessoal, a gente vai observar que a historiografia, durante muito tempo, não mencionava a participação das mulheres no processo de independência. Lembra quando eu mencionei aqui que eu tinha colocado a figura de Dom Pedro, mas que a independência não dependeu apenas dele, ou não está centralizada apenas na figura dele? Existiram mulheres que foram importantíssimas nesse processo. Por quê? Porque desencadearam, durante esse período bem conturbado da nossa história, novas formas de discussão sobre o processo de independência. Então, a Leopoldina, que estava então como princesa em exercício naquele momento, ela foi importantíssima porque ela já com essa consciência de que não precisava-se mais ter essa dependência em relação a Portugal, ela junto aos ministros vai encaminhar essa não subordinização a Portugal e vai comunicar ao príncipe que estava em viagem que a partir de então não existia mais uma ligação entre Portugal e o Brasil e que era necessário essa independência da metrópole. Mas a gente também tem outras mulheres que vão discutir como a Maria Filipa, como a Maria Quitéria, como a Abadesa, que vão trazer para si essa insatisfação com esses desmandos e não vão aceitar assim, logo, de cara, essa nova forma de instituir um novo governo. Então, a gente pode discutir que a participação dessas mulheres nesse novo modelo de organização administrativa, social e política, ele foi essencial, mas que não esteve dentro dessa discussão, porque a nossa história, como nós sabemos, ela foi contada numa perspectiva muito, muito, muito patriarcal. E talvez por isso hoje a gente compreenda ou tenha essa percepção de que ela está centralizada apenas na figura do Dom Pedro I. Então, pessoal, eu queria finalizar aqui com vocês, trazendo a importância da independência do Brasil como um modo novo de organização que vai se constituir com seus problemas, com seus acertos, com seus erros, mas que é importante para a gente compreender hoje como estamos instituídos enquanto nação. A independência do Brasil, lá instituída em 7 de setembro de 1822, ela é um momento importante nessa nova forma de organização que vai desencadear pouco tempo depois com a República, que é essa organização administrativa, política que nós conhecemos hoje. Então, para finalizar,
muito do nosso presente está carregado do nosso passado. Então, por isso a importância da gente conhecer a nossa história, tá bem? Então, até uma próxima aula, tá, pessoal? Onde a gente vai discutir mais sobre história e a importância disso para as nossas vidas.